um GT3 RS Aventador on-board num carro muito legal. Então fiquem com o vídeo que vai valer a pena. Lembrando que essa é somente a parte 2 do vídeo Sábado na Raja. Vou deixar a parte 1 também, que a gente apresenta os carros lá fora. Tem GT2 RS que aparece essa parte 1. Então veja também a parte 1 que vale muito a pena. É isso, fique até o final e fiquem com o vídeo. Aqui um Audi RS6 que eu esqueci de apresentar pra vocês, no pretinho, bem bonito. Olha essa roda da Audi, como é que ficou chique. A marca RS da Audi, a perua mais rápida do mundo. Ele mesmo, RS6, marca RS da Audi, como você pode ver aqui escrito. Farol típico da Audi, interior 5 lugares. Vou deixar a foto aí pra vocês, muito bonito mesmo. Tem o aerofólio aqui atrás, bem legal o carro. Fala galera, vocês acabaram de ver aí um onboard do Porsche 911 SC Super Carreira. Esse é do ano 1979, ou seja, é um carro antigo, mas não deixa de ser uma Porsche. Foi um carro muito, mas muito gosto, deu muito gosto de andar. O escapamento tava maravilhoso, câmbio manual e bastante modificado pelo dono. Queríamos agradecer aí pelo dono que nos deu a oportunidade de andar, como também nos deu a oportunidade de andar na Carreira S997. Se você quiser, tem vídeo no canal também, eu vou deixar o card aí pra vocês. Então queríamos agradecer ao dono que proporcionou essa oportunidade. Valeu demais! temos outro carro aqui que acabou de chegar, RS5
da Audi. Bem diferente mesmo. Enquanto da Diamond, ó, que cena legal. RS5 e RS6. Olha isso. Um RS6 que é a mais perua. E o RS5. Vamos ver se o RS6 vai sair. Vou gravar aqui pra vocês. Bem legal essa cena mesmo. Tem uns RS5, é um carro muito raro. Voltando a falar aqui, no vídeo da Diamond Motors que eu fiz, eu acho que eu já deixei o card aí pra vocês. Eu falei, apresentei o RS3, falei que é muito comum ver um RS6 pelas ruas, um RS4. Aí eu comentei do RS3, falei que é um carro muito raro. E outro também que é muito raro, que acabou de chegar, RS5. É um A5, massa muito mais preparado, muito melhor que a grafia RS5. Isso aqui, 5 lugares, interior preto. Vou deixar a foto aí pra vocês. Aerofóliozinho da Audi, essa grafia. Então, carro muito raro de se ver, carro maravilhoso. Vou deixar as informações dele aí. Fala galera, temos aqui nada mais nada menos um 718 Spider RS. Muitas poucas unidades no Brasil. Eu vou deixar o que tem atualmente. Carro lançamento da Porsche aqui no evento, escrito grafia Spider RS, símbolo com adesivo para economizar peso, junto com muita fibra de carbono, farol típico do 718. Temos essa roda com freio carbono cerâmica RS, se eu não me engano em magnésio, que é uma dos opcionais do carro. Olha que bonito, formato de Y, muitas entradas de ar, detalhes em carbono, a grafia Spider RS. E vamos para a apresentação. Esse carro é o conversível mais potente da história da Porsche. Preço médio de 1,3 milhões, vai chegar para ser vendido aqui no Brasil mais ou menos esse ano que vem. É um motor Boxster de 6 cilindros 4.0 que chega a 9.000 RPM e gera potência de 500 cavalos. 0 a 100 em 3.4 segundos e chega a 308 km por hora. O chassi tem o componente do GT4 RS e do 718 Spider. Eu vou dar uma mostrada pra vocês aqui, pra você ver como é bem parecido com o 718. Que tem um 718 Boxster. Eles são limitados a 25 anos, 1.250 unidades no mundo. É também o Boxster mais potente da versão Boxster, né? Mais potente da história da Porsche. A grafia Boxster 25. Você pode ver como é que é bem parecido o chassi do carro do 718. Ele tem 718 Cayman. Você pode ver também a frente, os detalhes em carbono, parecido com o GT4 que temos aqui desse lado também. GT4 no cinza. Você vê que ficou bem parecido aqui, ó. Deixa eu mostrar. GT4 e a Spider RS. Configuração também muito parecida. Ali temos o 718 Spider. Os dois eu vou deixar pro final para apresentar para vocês. Dei uma passadinha só para mostrar pra vocês como é que o chassi dos carros são parecidos mesmo. Capota é manual, ou seja, o carro é conversível manualmente. Isso economizou muito peso no carro. Olha o tanto de fibra de carbono que esse carro tem. O interior maravilhoso, com banco, fibra de carbono, o ASEC RS, câmbio ali que não tem a opção do manual. Alcântara também para todo lado, síntese no amarelo, deixou o carro maravilhoso. A grafia ali, o ASEC RS, eu vou passar lá do outro lado para mostrar para vocês. Então, é um conversível, você consegue com um procedimento aí levantar essa tampa e colocar a capota. É um procedimento que eu não gosto muito manualmente, eu prefiro os que são automáticos, que para economizar peso e poder dar uma maior potência para o carro, eles preferiram aderir uma capota manual. O pacote ASEC também adiciona essas saídas em titânio, saída de escape em titânio, deixa o carro roncando muito alto. Esse detalhezinho deu charme pro carro de fibra de carbono no aerofólio. Ficou bem bonito mesmo. Capota manual e câmbio PDK. Aqui as lanternas traseiras, o aerofólio que é retrátil. Interior, como tinha falado aqui, ó, o ASEC, deixa eu focar, o ASEC RS. Então, fibra de carbono para todo lado, parece também com o motor da GT, mesmo motor do GT3. Então, 718 conversível, muito bonito, lançamento. E aí, o que vocês gostaram do carro? Gostaram da configuração? Deixem aí nos comentários, vai ser muito legal para vocês. Temos aqui então agora, que eu falei que ia mostrar para vocês, GT4.
Muito bonito também, uma configuração bem parecida. Aqui, 2023, à venda por R$1 milhão. Chega, vamos ver os números. Farol PDLS Matrix, cronômetro em branco, pacote Clube Sport na cor cinza ártico, muito legal essa configuração. Interior também com um banco em fibra de carbono Weissec, grafia GT4, muito legal, roda no prata, deu o charme do carro. E esses dois aerofólios, né? Uma mini ducktail como do 718 Spider que eu mostrei pra vocês, e o maior aqui, típico de um GT4. E aqui temos o 718 Spider, que não é o RS, é o normal. Muito legal essa configuração, roda no preto. Olha aqui os faróis, bem bonito, bem bonito. A grafia Spider, a Porsche adora colocar o nome da grafia aí embaixo do carro, símbolo da Porsche. Temos a grafia Spider, esse também tem a capota manual, mesmo procedimento que o interior, muito legal com os mostradores no amarelo. Essa traseira, bem típica 702 Spider, muito parecida com o RS que lançou. E aí, gostaram? Então teve onboard, teve muito carro acelerando, teve Lamborghini Aventador Ultimate, teve Porsche pra tudo quanto é tipo, com escape trocado, GT3, GT2 RS, foi muito legal hoje. Espero que tenham gostado do vídeo, um grande abraço e tchau!